Todos e todas, eu queria inicialmente agradecer o convite, né, recebido pelo segundo simpósio internacional online de ciências do exercício e do esporte. Todo o cuidado também que a equipe organizadora teve ao longo dos meses, né, para nos orientar como realizar a preparação do material e o envio. Tenho certeza que todos que estão acompanhando estão podendo aproveitar bastante essa oportunidade. O tema que eu vou falar para vocês hoje está relacionado com algumas adaptações neuromotoras na obesidade. A obesidade não é o meu tema central de pesquisa, mas nós temos alguns projetos que envolvem essa população iniciando, e isso acarretou um aprofundamento no conteúdo, digamos assim, né? Então, quando conversei com o pessoal que organiza o evento sobre possíveis temas, aproveitei a atualização que a gente vem fazendo no nosso grupo para estudar esse tema para compartilhar com vocês. Antes de adiante, eu queria rapidamente usar um minutinho da atenção de vocês para me apresentar. Eu sou professor na Universidade Federal do Pampa. Eu estou bem aqui na fronteira do Brasil com a Argentina, né? Bem na parte baixa do Brasil. E aqui na Universidade Federal do Pampa nós temos um grupo de pesquisa em neuromecânica aplicada. Parte das atividades desse grupo são compartilhadas online e nos nossos canais de rede social e também YouTube e podcast. Então, eu deixo o convite para principalmente os estudantes que estão acompanhando o evento, dá uma olhadinha no nosso canal de YouTube, porque tem muito material. Não é material criado só pela gente. Eu costumo falar que é um canal colaborativo, né? Então, tem muito material de outros colegas que também compartilharam, enfim, né? Disponibilizaram para que a gente pudesse aumentar o alcance. Com a pandemia, obviamente que o canal online ganhou uma dimensão um pouquinho maior do que ele tinha antes, mas eu tenho ouvido muitos relatos de colegas e alunos que estão aproveitando. Então, fiquem bastante à vontade para visitar e aproveitar o conteúdo e também, eventualmente, deixar sugestões que vocês têm. Então, o Brasil é uma área, tem muitos pesquisadores nessa área de atividade física e saúde, né? E eu me lembro muito disso pela Sociedade Brasileira de Atividade Física e Saúde, os congressos que eu já tive oportunidade de participar, desde quando eu era aluno de graduação, que eu lembro que nós frequentemente íamos ao CELAFISCS, né, acompanhar, e depois teve um crescimento bastante numeroso no, na, na oportunidade de eventos da área, né? Então, eu dizia aqui que a obesidade, né, o sobrepeso é um problema de saúde pública, algo que é bastante conhecido, né? É bastante sabido, né? E a gente tem cada vez mais a informação de que nos últimos 10 anos esses números estão crescendo muito. Então, algumas estimativas aí sugerem que possa chegar a um aumento de em torno de 60%, né, nos últimos 10 anos, principalmente pessoas de meia idade. Um nível de sedentarismo muito grande no Brasil nos últimos anos também, né? E com isso, nós observamos uma série de adaptações. São adaptações que são bastante visíveis, né? Como composição corporal, mas também algumas adaptações que envolvem a produção de movimentos, como a cinemática da marcha, ou seja, a característica mais de espaço e tempo do movimento, e onde a gente pode estudar variáveis como velocidade, ângulos articulares, características de passo, de passada. Isso é relativamente fácil de quantificar. A questão é que quando a gente chega em adaptações que não são tão visíveis, é que o desafio começa a ficar maior. Como, por exemplo, adaptações à cognição, no controle motor, na propriocepção, na capacidade de lidar com o impacto, de lidar com a fadiga. E aí por isso que é interessante refletir sobre isso e trazer esse debate. Mas as duas perguntas que vão guiar minha fala aqui nesses 30 minutos, ou cerca disso, que adaptações neuromotoras são observadas na obesidade e uma reflexão se os nossos planos de exercício para obesos são influenciados por essas adaptações. Então, se a gente for revisar a literatura nos estudos de cognição, né, a gente vai ver que existem sim adaptações de plasticidade neural, né, em função da obesidade, como por exemplo o aumento de algumas substâncias e de algumas regiões do cérebro que estão associadas a
tanto a características cognitivas de execução de tarefas, quanto também as situações como principalmente os mecanismos de recompensa, né? Então isso faz com que ao longo da vida se preocupe com isso. Não é só uma questão de, mas são as pessoas que têm mais de 45 anos que têm um índice maior ou não. O fato é que essa relação entre cognição e obesidade, ela se manifesta, por exemplo, também na memória de trabalho, né? E que a memória de trabalho tem uma participação muito importante, por exemplo, na fase escolar, né? Então, em adolescentes, né, obesos, existem algumas evidências, alguns resultados, né, demonstrando que o resultado escolar, né, o desempenho escolar deficitário, muitas vezes pode estar associado com isso, né? E se a gente for estudar questões mais de química e bioquímica, que não é a minha especialidade, há de se dizer, né? Os estudos discutem algumas relações, por exemplo, entre a quantidade de açúcar ingerido, né, e a expressão de BDNF, que é uma proteína bastante importante aí para a cognição. E também associado, né, influenciando essa sensação de saciedade, né? Então vejam como é complexo isso tudo, né? Se a gente for mais adiante nesse tema, a gente consegue ver também que os déficits cognitivos associados a uma condição de obesidade, principalmente nessa população mais jovem, ela tem sido relacionada com dificuldade de tomada de decisão também, né? Isso tem uma série de efeitos, porque a tomada de decisão não é só sobre tomar decisão se eu vou tomar água ou não, entendeu? Não é esse tipo de decisão. São decisões muitas vezes que influenciam a característica, até mesmo a percepção de mundo da pessoa, né? Então, será que eu faço alguma coisa ou não faço? Será que eu tenho condições de fazer ou não? Então, essas inseguranças também podem estar associadas com esses aspectos. E se a gente for considerar, né, diferentes manifestações aí da capacidade de cognição, não é só a memória de trabalho que está afetada. Também tem estudos mostrando que memória de longo prazo, né, que é aquela memória que vai sendo consolidada e que vai permanecer por mais tempo, também está sendo influenciada pela condição de obesidade. Claro, né, gente, que aqui não dá para pensar que é só o acúmulo de gordura, por exemplo, em uma determinada região do corpo que define isso, mas sim todo um mecanismo que está conectado, né? E se a gente criar um ambiente catastrófico, assim, né, de muito problemático, a gente começa a ver que também pode ter uma relação entre a obesidade e as doenças neurodegenerativas. Hoje, infelizmente, doenças neurodegenerativas não são presentes mais só na idade mais avançada, né? Como parecia ser antigamente. Eu acredito que não era assim, que a gente não ficava sabendo, né? Então, hoje, por exemplo, tem alguns resultados de estudos discutindo uma correlação entre uma condição de obesidade e o desenvolvimento de doença de Alzheimer, né? Também com Parkinson pode ter alguma associação, né? Então, parece que a obesidade, ela, não sei, ela cria alguns gatilhos, né, para algumas doenças desse tipo, e também pode agravar doenças que já estão presentes, além das doenças metabólicas, a síndrome metabólica, enfim. Então aqui também é importante pensar como um todo, na minha opinião, né, porque a questão de um déficit cognitivo, ela muitas vezes está associada a uma característica de interação social do sujeito também, que pode causar um isolamento, ele não querer mais se interagir com outras pessoas e acabar a ficar menos ativo fisicamente. E aí, com isso, culminar um fator adicional no impacto, né? E essa questão da percepção e da aceitação, ela é evidente, né, na obesidade. Tem muito problema com isso, né? Então, esse estudo eu achei bem interessante porque eles discutem o quanto que os adolescentes com o peso esperado, né, se identificam tendo o peso esperado, ou seja, tem o peso típico para aquela idade, né? E como que isso funciona no sobrepeso. E embora essa estatística não tenha mudado ao longo de cerca de 7 anos, quase metade, ou melhor, reformulando aqui, né? Ainda que ela não tenha mudado ao longo de 7 anos, de 2005 a 2012, é uma janela temporal bem grande. Eu não sei se eu tenho motivos para acreditar que mudou de 2012 para cá, né? E a conclusão generalista é que quase metade dos adolescentes com sobrepeso não se identifica nessa condição, né? Então fica muito difícil, né, gente, para um adolescente com uma fase da vida cheia de tomadas de decisão e de tantas ansiedades, também ter essa capacidade. Então como é que a gente vai intervir nisso? É muito difícil, né? Quando a gente vai para o lado da produção de movimentos, é evidente que a produção de movimentos também depende de uma função cognitiva
que está funcionando, né? Então a gente pode pensar desde recrutamento muscular até mesmo a parte de propriocepção sendo influenciada pela obesidade. E por que que isso acontece, né? Isso acontece porque muitas vezes a obesidade e os fatores associados, né? Aqui é importante fazer uma outra ressalva, né? Que eu tô falando obesidade, mas é um pacote, né, gente? Que vem com um monte de coisa junto, né? Um monte de outras alterações, né? Então, essa condição está associada, por exemplo, a uma menor capacidade de condução de estímulos, né, nervosos, que vai afetar a capacidade de recrutar unidades motoras, né? E também as vias sensoriais. Então, não é só a produção de movimento, mas também a percepção dos movimentos que pode ser afetado por essa condição. E aí a gente entra num outro aspecto que é a relação, então, sobre esses efeitos cognitivos, sobre a função cognitiva, né, e a produção e controle de movimentos. Então, se a gente pegar tarefas do dia a dia que são bastante importantes, né, e de certa forma também não só importantes, mas definidores assim da qualidade de vida, como a postura em pé, por exemplo, a caminhada, enfim, né? Existem medidas, estudos, né, mostrando que as perdas, vamos dizer assim, na função motora, elas acompanham, né, o percentual de perda da capacidade motora acompanha muito o percentual de aumento da gordura corporal. Tá? Então, eu até estava discutindo esse tema um tempo atrás, né, algumas semanas atrás, no meu laboratório aqui com alguns dos nossos cientistas, e a gente discutiu isso, que não é só isso, né? Não é uma relação de que é a gordura, o aumento da gordura está associado a uma série de outros aspectos e outras vias que não, podem não estar funcionando bem, né? E no controle postural, que é uma medida fácil de se fazer, essa associação também foi encontrada, né? Então, se fica mais difícil de controlar o movimento, existe uma série de situações do dia a dia que também vão aumentar o risco, né? E um dos fatores que, se a gente pensar lá no primeiro slide, né, qual é a faixa etária que tem mais prevalência de obesidade, aquela coisa toda, também é uma faixa etária que está muito suscetível a quedas, né? Uma queda que pode acontecer porque escorregou, porque tropeçou, porque pisou em falso, né, como a gente fala, alguma coisa assim, né? E isso tudo vai repercutir muito, de maneira muito mais impactante numa população idosa, por exemplo. Se um adolescente cair, provavelmente ele não vai se machucar, entendeu? Não for uma coisa muito traumática, ele caminhou, tropeçou, resvalou e caiu, talvez fique dolorido, mas vai estar tudo certo. Agora, um idoso, quando cai, ele leva muito tempo, né? Hoje eu falava com a minha mãe, ela caiu e bateu o ombro, e já fazem 3 semanas que ela está com dor no ombro, né? Então vejam a diferença de tempo que leva, né, para se recuperar. E esse trabalho bastante interessante mostrou que 30% de obesos caem após um escorregão, né? Então, quando está caminhando, uma situação simulada. Enquanto que controles, que seriam pessoas com o peso esperado para aquela faixa da vida, aquela época da vida, apenas 10%. A gente poderia dizer que é uma diferença bastante significativa, né, entre o percentual de obesos que acabam caindo. É bastante interessante entender essas características, né, essa prevalência de problemas, porque nós podemos nos laboratórios simular alguma condição. Né? E tenho certeza que muitos dos que estão nos acompanhando aqui no Congresso já leram ou até mesmo trabalham com isso, né? Então, por exemplo, tarefas de marcha em que envolvem a negociação de obstáculos, como esse vídeo está mostrando, né, em que o sujeito ele é orientado a caminhar, que, claro, desconsiderem o sujeito está segurando o corrimão, porque esse é um GIF feito durante um experimento somente para ilustrar, né? Foi situação da ocasião. Mas a ideia aqui é qual? É que quando o solo ali, a projeção muda de cor para o lilás, a pessoa não pode pisar, né? Então, tudo isso envolve processar informação rápida, envolve recalcular o movimento de maneira muitas vezes automatizada, e que aquelas características que eu já mencionei antes das adaptações dos obesos acabam afetando de maneira negativa, né? Então, esse é um trabalho que, né, foi o primeiro aí protocolo experimental para investigar isso, que depois foi investigado mais a fundo em idosos, né? Então, que tem características bastante similares. Então, controlar a massa é o desafio, né? Porque se a gente agora deixar um pouquinho a neuromecânica de lado e olhar mais para a biomecânica pura,
A gente vai pensar que na obesidade eu vou acumular muita massa no tronco e na cintura, né? Talvez a massa dos segmentos aumente um pouco, né? Com certeza, mas principalmente tronco e quadril, né, e cintura escapular vai aumentar muito a massa. Isso vai fazer com que eu tenha um aumento do momento da inércia e quando tiver em movimento do momento de inércia desses segmentos corporais. Então, se controlar o movimento do tronco já é difícil no dia a dia, se a gente pensar em atletas de futsal, de voleibol, que outros esportes que envolvam saltos e aterrissagens, já envolve muita atividade muscular e muita força para controlar a postura do tronco. Imagine então se a gente tiver uma massa adicional, né, extra para carregar, vai se tornar muito mais difícil. Então, quando eu começo a interagir a aceleração na execução do movimento, não estou mais parado agora, mas eu estou me mexendo, nós começamos a observar que a obesidade causa adaptações nas cargas mecânicas, vamos pensar assim, questões como compressão articular, torque sendo necessário nas articulações, né, para que ele consiga produzir o mesmo movimento que uma pessoa com a massa corporal esperada. E isso também é proporcional ao aumento da massa corporal, né? Então, os obesos, eles precisam gerar mais torque e muitas vezes mais potência angular ali nas articulações, né, considerando a variação de velocidade angular pelo tempo, para conseguir executar aquela tarefa. Que tarefa é essa? Cara, pode ser uma tarefa do dia a dia, como sentar e levantar da cama, sentar e levantar de uma cadeira, da privada, no banheiro, que é um momento que eles vão estar sozinhos. Às vezes, quando está levantando da cama, tem alguém perto, levantando da mesa depois do almoço, né, tem alguém perto, mas daqui a pouco ele está no banheiro sozinho e não consegue, né? Então, isso tudo tem que ser levado em consideração, porque também é uma adaptação que envolve tanto a parte neuromuscular, como também a parte mecânica do movimento, né? E aí, a gente fala muito, então, que como é que eu vou combater isso, né? Como é que eu vou lidar com essa situação de obesidade, né, de sobrepeso? E talvez a primeira orientação, né, que nós como professores de educação física daríamos é, bom, precisamos aumentar o gasto energético, certo? Então precisa aumentar o gasto energético, a demanda de uso de energia, para que exista, né, aquele desequilíbrio entre o quanto está sendo ingerido de calorias e o quanto está sendo gasto. E aquele déficit calórico, então, gere o emagrecimento. Claro, é um pouco simplista o que eu estou dizendo aqui, mas acho que vocês me permitem fazer essa simplificação. Então, se eu vou colocar uma pessoa com sobrepeso para fazer exercício físico, eu também preciso considerar que essa pessoa vai estar exposta a forças, como, por exemplo, as forças de impacto que acontecem durante o movimento. As forças de impacto, elas não são vilãs, elas são muito importantes, né? Inclusive para o nosso fortalecimento ósseo. Para quem lembra lá na mecanobiologia dos ossos, nas aulas básicas de graduação ou estudos mais avançados, né? Que aquelas fibras de colágeno que estão lá nos nossos ossos, elas precisam ter a deformação para gerar o efeito piezo elétrico e aí com isso, né, atrair e repelir substâncias que vão estar envolvendo ali na mineralização óssea. Então eu preciso ter esse impacto. O problema é quando ele é demais, né? Então, quando ele é demais. E quando uma pessoa tem uma condição de obesidade, eu acabo observando que as taxas de aplicação de força são maiores, não vou dizer muito maiores, porque seria, né, não seria significativo ficar dizendo dessa forma, são maiores, né? E também existem algumas adaptações que nos levam a crer que esses indivíduos na condição de obesidade, eles conseguem absorver de maneira deficitária o impacto, né? Então aqui no slide eu coloco questões associadas como, por exemplo, a flexão de joelho na fase de apoio durante a caminhada, né? Que é um indicativo de capacidade de absorção. E isso afeta todo mundo. Isso não afeta só o adulto, né? Isso afeta também a criança, né? Então a gente pode pensar que também um contexto de carga repetida, de impacto repetido ao longo do tempo para essas pessoas, né? Que pode causar sim uma disfunção a longo prazo, lesões por estresse, entre outros aspectos, além de adaptações posturais negativas. Uma das adaptações posturais negativas que nós observamos tem a ver com alinhamento de membros inferiores. Um alinhamento que é bastante simples de se avaliar e que está associado com sobrecarga de diversas estruturas da nossa articulação do joelho é, por exemplo, o valgo do joelho, tá? Então, o valgo ele depende de uma combinação de rotação interna, né, e também flexão do joelho, ele acaba afetando
algumas estruturas como os meniscos e ligamentos. Os meniscos, principalmente, eles têm uma função importante de auxílio da absorção do impacto, né? Então, essas pessoas já na infância, elas acabam experimentando esse tipo de problema que pode sim. É muito difícil ter um estudo longitudinal, né, gente, de uma criança obesa até a fase adulta para ver se isso faz com que o início de uma osteoartrose, por exemplo, seja precoce, né? Mas a gente, se for fazer uma análise mais matemática da coisa, né, o nível de estresse ao longo do tempo, com certeza aquele material pode ter uma falha precoce. Pode ter, né? Pode ter. Não quer dizer que vai ter, mas se a gente conseguir prevenir esse risco, melhor. Então, vamos colocar esses sujeitos a se exercitar, entendendo também que eles fadigam mais rápido, né? Eles têm menor tolerância à fadiga, né? E essa menor tolerância também se associa à capacidade do sujeito de lidar com essas forças de impacto, principalmente na articulação do joelho. Então, vejam como é complexo conectar todas essas informações, porque se uma tarefa motora ela acaba se tornando mais difícil para o idoso, a demanda cognitiva também aumenta. É como dizer que ele vai ter que prestar mais atenção no movimento, ele vai ter dor, ele vai ter desconforto. Isso também está associado com questões cognitivas e afetivas com o exercício, né? A gente tem que conhecer essas adaptações para tentar entender melhor o contexto do nosso aluno, nosso paciente, nosso sujeito de pesquisa, para tentar ajudar ele, né? Então, como é que o corpo, na situação de obesidade, tenta resolver essas situações, né? Uma forma que ele busca é adaptar o formato dos pés, só que isso acaba sendo ruim, porque acaba mudando algumas características mecânicas que o nosso pé tem, que são justamente importantes para a absorção do impacto. E aí isso acaba afetando principalmente o arco plantar, a rigidez do pé. Isso afeta não somente a questão da absorção de impacto, mas também aspectos como, por exemplo, a capacidade que ele sujeita até mesmo produzir propulsão na caminhada, né? Então ele tem que caminhar, mas ele vai acabar não conseguindo ter a mesma eficiência. E a gente pode pensar, ah, mas aí é bom, porque se ele não for mais eficiente, quer dizer que ele vai gastar mais energia. Mas não é isso que vai acontecer. A gente sabe que não é isso que vai acontecer. Mais fácil é a pessoa simplesmente não querer mais fazer aquela atividade que ela está se sentindo desconfortável. Infelizmente é isso que acontece, né? E esse desconforto, ele passa, por exemplo, com a sensação de dor, né? Então a dor nos pés é muito mais prevalente numa pessoa obesa do que numa pessoa com o peso esperado, com a massa corporal esperada. E além disso, na obesidade, nós observamos déficits importantes na força de flexão dorsal, na força do hálux e quinto metatarso, no comprimento de passo e passada, na velocidade de caminhada. Tudo isso afeta a qualidade de vida. Tudo isso afeta a capacidade daquele sujeito interagir com o ambiente, com as outras pessoas, se manter ativo, que vai ajudar o cognitivo dele, que vai dar estímulos diários para que ele melhore diversas funções. Tem vários estudos demonstrando que o exercício tem um efeito agudo e crônico positivo sobre a função cognitiva. Então, o que acontece é que esse ciclo de obesidade e sedentarismo ele se retroalimenta o tempo inteiro, porque uma baixa nível de atividade física tem uma capacidade de diminuir a tolerância dos tecidos moles, aumenta os problemas de dor, como nos pés, por exemplo, diminui a mobilidade, aumenta a atrofia muscular. Esses problemas acontecem desde a infância, como eu frisei em vários momentos da minha fala, né? Esse é um dos nossos estudos nessa temática, mostrando que a capacidade de percepção ao toque nos pés, por exemplo, é menor em crianças obesas do que crianças com a massa corporal esperada. Isso pode ter um efeito devastador futuramente sobre a situações como lesões cutâneas nos pés dessas crianças. Então, vejamos, né, como que tudo isso interage, né? Não é pensar o movimento longe da função cognitiva, é pensar isso tudo de maneira integrada, né? Porque quando eu recebo um comando, né? Ou melhor, quando eu recebo não, quando eu gero um comando motor, né? Esse comando motor ele pode estar sendo direcionado a diferentes situações. Pode ser o controle de uma postura, pode ser caminhar, pode ser correr, pode ser parar um movimento, né? Esse comando ele precisa gerar uma ação nas minhas articulações, que muitas vezes é produzir um torque, produzir força, alongar, flexionar, estender, encontrar um músculo, né? Quando o movimento é gerado, eu tenho uma série de mecanismos de feedback sensorial.
Ora, o feedback sensorial nada mais é do que o uso de vias também cognitivas que vão ser enviadas pelas vias aferentes para o sistema nervoso central e vão ser processadas. Pois, de novo, processamento de informação envolve a função cognitiva. Então, esse ciclo, ele não existe um déficit só em um aspecto ou outro, né? Ele está totalmente integrado ao longo de um processo que vai acabar afetando a capacidade de movimento daquele sujeito, e esse movimento limitado também tem associação com uma característica cognitiva que pode ser limitada. Então, quando a gente chega no final dessa fala, com mais dúvidas do que certezas, eu acho que essa é a parte boa, né, das palestras, né, e dos eventos, mas vejamos as perguntas iniciais, né? Que adaptações são observadas na obesidade, né? Que adaptações neuromotoras? Poderíamos elencar então neuroplasticidade na memória, na aprendizagem, na tomada de decisão, doenças neurodegenerativas, capacidade de resposta reativa, cargas articulares, absorção de impacto, aspectos biomecânicos do pé, poderia falar bastante de joelho também, o joelho também entraria ali, propriocepção e tudo isso afeta a mobilidade. A questão é: será que os nossos planos de exercício e reabilitação para obesos são influenciados por essas adaptações, deveriam com certeza, né, ser, né? Então, sim, com certeza eles são influenciados. A questão é: será que estamos todos, né, atentos a isso e aptos, né, a identificar esses aspectos e conhecer isso para a partir então desse contexto conseguir tomar a minha melhor decisão na hora de prescrever, avaliar, acompanhar, orientar um exercício? Essas são os grandes desafios, né, que a gente ainda tem nessa área. Queria agradecer novamente o convite dos colegas da UFES para participar do evento. Deixo aqui o meu contato. Se alguém que está participando aqui no congresso tiver interesse em pedir algum desses artigos, algo assim, fique bem à vontade para fazer contato. Sou bastante responsivo aí nas mensagens. Vai ser um prazer interagir com vocês. Muito obrigado. Saudações a todos. Sou Leonardo Tartaruga, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. E gostaria inicialmente de cumprimentar os colegas, agradecer à comissão organizadora do 2º Simpósio Internacional Online de Ciências do Exercício e do Esporte, do CEFID UFES, em especial ao professor Danilo Boccalini, pelo convite para participar dessa mesa super interessante, que vai tratar sobre as diferentes abordagens da biomecânica, no esporte e na saúde, que, com a moderação, e aproveito também para cumprimentar a professora Natália Rinaldi, né, vai realizar essa moderação dessa mesa, e aos colegas que estão participando dessa mesa, o professor Felipe Carpes e Thiago Mata. Bom, hoje então eu vou falar um pouco sobre estabilidade dinâmica e mecanismo pendular da caminhada nórdica, um tema que eu venho trabalhando há um pouco mais de 10 anos e que inicialmente já gostaria de registrar que tudo que for tratado aqui é um produto de projetos que envolvem ensino, pesquisa e extensão na universidade. Então, aqui vocês veem uma imagem de uma das atividades festivas que a gente tem feito ao longo de 10 anos no projeto da Caminhada Nórdica, com pessoas com doença de Parkinson e Caminhada Nórdica para pessoas idosas. É um projeto que envolve pesquisadores, todos mestrandos, doutorandos do grupo de pesquisa Locomotion, que eu tenho um orgulho e muita felicidade realmente de divulgar esse projeto e aproveito então também para agradecer aos alunos, à comunidade que tem nos ajudado sempre, né, que tem nos ensinado sempre no dia a dia e que tem conseguido fazer nós realizar essa junção do ensino, pesquisa e extensão na universidade. E hoje eu vou mostrar um pouquinho dos produtos da ciência desses projetos, mas que vêm desse trabalho diário nosso, no cotidiano lá do treinamento, em caminhada nórdica, em pessoas com doença de Parkinson e também idosos, né? Junto com alunos da graduação, bolsistas de extensão, pesquisa, mestrandos, doutorandos, pós-doutorandos, participantes também pesquisadores de outras universidades, que vem colaborando nesse projeto.
Muito bem, então vamos falar um pouquinho da caminhada nórdica, com algumas imagens ali da Escola de Educação Física da UFRGS, onde nós há 10 anos viemos estudando isso. Hoje eu vou tratar um pouquinho de dois desfechos que são bem importantes, que vão ter relação com desfechos primários de treinamento e qualidade de vida e saúde de modo geral, que são um deles um pouco mais biomecânico, que eu vou chamar aqui de fisiomecânico, que é ligado ao mecanismo pendular de caminhada, que está relacionado a um mecanismo minimizador do gasto energético em locomoção e, portanto, impacta sobre a mobilidade funcional, dessas pessoas. E o outro item é sobre a coordenação segmentar e estabilidade dinâmica na marcha. Vou mostrar para vocês alguns achados a partir de alguns modelos que a gente vem usando da área do controle motor, que vai tratar desse aspecto que também está relacionado a uma mobilidade funcional, mas mais ligado a aspectos de controle postural, controle motor que é a estabilidade dinâmica. Então, aqui nós temos alguns exercícios do dia a dia, daquilo que nós viemos fazendo da caminhada nórdica. Então, além do exercício aeróbico com bastões, nós também realizamos exercícios de coordenação e aqui algumas atividades do dia a dia, hein, com esses alunos, onde vocês veem já padrões de marcha bastante heterogêneos, que é uma característica da doença. A doença de Parkinson, ela apresenta como sintomas motores, vários elementos que muitas vezes são mais contrastantes, por exemplo, e dali surge inclusive padrões de movimento que são, em alguns aspectos, até antagônicos. Por exemplo, padrões de movimento em pessoas com Parkinson com padrão acinético, né, com bradicinesia, lentidão e rigidez, e outros alunos com características realmente o contrário, né, hipercinéticos, com tremor de movimento, amplitude de movimento rápido e muitas vezes uma exacerbação de padrões de ritmicidade, de um grande aumento ali, valores de frequência de passada, por exemplo. Tá? Muito bem, aqui eu trago também um resumo dessa nossa experiência locomotion, que eu venho chamando, né? Eu me tornei doutor em 2008, em 2009 vou fazer um estágio pós-doutoral, meu primeiro estágio pós-doutoral na Itália, onde eu estudei uma parte do meu doutorado lá, e sou incumbido de estudar, montamos lá um projeto envolvendo um modelo que eu havia trabalhado no doutorado, que era o modelo do custo eletromiográfico da marcha, e só que aplicada à caminhada nórdica, que era uma técnica pouquíssimo conhecida ainda no Brasil e que ganhava uma dimensão já interessante na Europa e na América do Norte. Atualmente, a caminhada nórdica é uma técnica de exercício extremamente explorada em todos os continentes do mundo, tem um engajamento, um nível de aderência muito alto em muitos países ao longo do mundo, assim, com grupos, né, muito engajados, assim, com muita identificação com essa atividade, parecido até de algumas modalidades esportivas, numa relação, né, com atividade, com exercício físico, como é o caso, por exemplo, do rugby, né? Então, é um projeto que é bastante trabalhado. Bom, mas em 2009 vou realizar esse projeto junto com a Universidade de Verona e com o CERISM, né, que é um centro de pesquisa do exercício, montanha e saúde, que até hoje realizamos apoio, inclusive alguns trabalhos que eu vou mostrar aqui ligado à estabilidade dinâmica é relacionado a esse grupo, né, que eu venho trabalhando, capitaneado aí pelo professor Federico Schena e a professora Bárbara Pellegrini. E a partir dali eu fui fazendo tentativas, alguns trabalhos iniciais no Brasil, a partir de 2010, quando eu volto para o Brasil. Em 2012, nós conseguimos fazer, a partir de treinamento, etc., organizar dois projetos de extensão, que são inicialmente projetos de pesquisa, ligados, na época, ao mestrado da professora Elren Passos Monteiro, que hoje é professora da Universidade Federal do Pará, no campus Castanhal, e junto do doutorado da professora Natália Gomeniuca, né, que atualmente é
professora, investigadora e professora universitária na Universidade Católica de Misiones, no norte da Argentina, em Posadas. E inclusive, elas hoje trabalham também com a Caminhada Nórdica e as nossas parceiras de pesquisa nas suas, nos seus locais de trabalho, onde nós formamos ali uma rede Locomotion, né, que estudamos um tópico bem importante, é a Caminhada Nórdica, né? E, bom, naqueles anos começamos então com um projeto de pesquisa que se torna um projeto de extensão, e a partir dali, em 2017, temos um grande apoio com um edital PPSUS, que vai reunir pesquisa junto com o Sistema Único de Saúde. E ali nós vamos adicionar à Caminhada Nórdica também estudos comparativos com dança brasileira e exercícios em piscina funda, junto com as professoras Aline Haas, da dança, e Flávia Martinez. Né? E dali então nós vamos trabalhando. E faz mais ou menos 6 meses abrimos o Centro de Referência do Envelhecimento e Movimento, onde tem a adição também da professora Andréia Gonçalves e a professora Ana Canitz, onde nós realizamos atividades para idosos, com um subgrupo ali de Parkinson, né? Com uma multitude de atividades, de exercícios físicos, né? Um deles é a caminhada nórdica, né? Então essa é um pouco da nossa experiência, que dali vão vir os trabalhos. Eu, além disso, no Locomotion, eu coordeno também um grupo de corrida Locomotion e equipe de triatlo, nos mesmos moldes da caminhada nórdica, né? Então é um pouco esse o pano de fundo. Então agora sobre o assunto que nós vamos tratar hoje, eu vou iniciar com uma hipótese, né, proposital para pensarmos um pouco esses dois desfechos fisiomecânicos e mais de controle motor, mostrar um pouquinho das respostas agudas sobre a prática então desse exercício com a adição dos bastões, onde vai dar o nome aí do exercício da método, né, de treinamento aeróbico da caminhada nórdica, mostrar adaptações crônicas ligadas a esses desfechos e verificar então se nós confirmamos essa hipótese inicial, né? Então, para começar essa análise, é importante a gente entender que a caminhada com bastões é algo muito antigo no ser humano, né? É extremamente usual, e eu poderia dizer até que, inclusive, é uma estratégia natural de marcha, né? Ao longo dos anos. Há registros até bíblicos, né? Desde a história antiga, aí, onde há registros, né? Não tão sistematizados, mas de uso de auxílios, que eu chamo de tecnologia assistiva de baixa complexidade, que são bengalas, cajados, bastões e etc., né? E até hoje ainda não é completamente esclarecido o porquê que nós voltamos a essa espécie de quadrupedalismo, né? Por que que nós nos utilizamos em várias situações, às vezes naturais, e hoje o que eu vou mostrar mais não é natural, é estimulado, é organizado através de uma prática de exercício físico, né, da caminhada nórdica, nós voltamos a realizar esse quadrupedalismo, né? As razões gerais, elas não estão totalmente esclarecidas, e hoje eu vou propor duas, eu vou trazer duas hipóteses ali que vão ajudar nisso. Mas a pergunta de hoje, e a hipótese relacionada a essa pergunta, é relacionada a uma série de achados com a caminhada nórdica. Então, já localizando mais aqui a análise da caminhada nórdica, eu fiz um conjunto com colegas do grupo Locomotion, nós realizamos estruturamos, né, um estudo onde nós lançamos essa hipótese, que está mais ou menos delineada aqui nesse modelo conceitual que vocês estão vendo. Então, a nossa ideia é o que que nós vemos assim com estudos usando caminhada nórdica, né? Num primeiro, por um lado, né, alguns resultados iniciais, já com treinamento, inclusive, não só respostas agudas, mas também com adaptações crônicas, onde em alguns estudos se mostram uma vantagem da caminhada nórdica em relação à caminhada livre. Né, vantagens em ganhos de aptidão cardiorrespiratória, em ganhos de mobilidade funcional e algumas vezes, inclusive, em desfechos mais primários de saúde, em níveis de qualidade de vida ou algum critério, né, algum tópico da qualidade de vida, uma categoria da qualidade de vida, mostrando vantagens a mais do que o treino sistemático de caminhada livre, né, sem bastões, mais tradicional. Quase sempre em modelos de exercício aeróbico de longa duração, em regime de intensidades, em domínios, né, moderados de intensidade de esforço.
Muito bem. Quando, mas em estudos mais atuais, onde nós participamos, onde há um maior controle da carga de treinamento, e aí eu gostaria de dizer que algumas vezes os estudos anteriores eram com um cunho muito da área da saúde mais conservador, assim, organizado. Então, muitas vezes até exercícios organizados por médicos ou fisioterapeutas, onde o controle da distribuição de cargas era um pouco mais livre, né? Era um pouco mais limitado. Então, era limitado. E essa informação é importante para a gente pensar lá no final. Então, muitas vezes, em outras palavras, esses programas de exercício eram realizados mais ao natural. Eram colocados lá situações de grupos de caminhada nórdica que simplesmente solicitava que eles fizessem o treino deles normal, que envolvia um baixo controle de carga. Era muito livre, era caminhar durante uma manhã, caminhar durante algum tempo, um certo percurso já conhecido, né? Então, bastante com a questão da dose dependência do exercício não esclarecido. Bom, nós realizamos então outros modelos, não só nós, outros grupos mais atuais, ligados mais ao exercício físico, da ciência do exercício, vão propor treinamentos de caminhada nórdica com esse controle de carga maior. E o que nós vemos é que alguns desfechos mais centrais, eles melhoram da mesma forma que a caminhada livre. Então, aqui a gente vê um certo descompasso, e o que nós notamos é que há fatores mediadores que vão explicar um pouco esses resultados discrepantes, tá? Dessa forma. Então, uma sugestão nossa é que a caminhada nórdica, ela vai adicionar elementos de motivação e de controle e segurança do exercício, onde, quando o exercício é feito de modo livre, em algumas situações, e fecham com alguns desfechos também específicos sobre isso, o que vai acontecer são as pessoas caminharem mais, fazerem cargas de treinamento um pouco maiores. Elas naturalmente caminham em velocidades maiores, a velocidade autosselecionada da caminhada com bastões faz com que aumente essa velocidade, o resultado é maior, e por outro lado, a estabilidade dinâmica é maior. Eu vou mostrar para vocês um pouco mais em detalhes como se dá isso, mas isso justificaria essa maior ideia. E isso pode ter relações até sobre indicadores gerais de treinamento, de aparecimento de overheating, overtraining, como estratégia de treino. Então, mostrando também umas respostas adicionais do treinamento da caminhada nórdica a partir desses dois modelos de distribuição de estudos com a caminhada nórdica. Bom, eu vou começar falando um pouco mais da parte científica, falando de algo que é central, é o tópico central do grupo de pesquisa Locomotion, né? Locomotion, que é o nome do grupo, é Mecânica Energética da Locomoção Terrestre. Nós estudamos especialmente os mecanismos minimizadores do gasto de energia da locomoção humana, que seria na caminhada, né? Estudando especialmente o mecanismo pendular, e na corrida, o mecanismo elástico, como dois mecanismos que atenuam o gasto de energia para executar a locomoção. Essa proposta foi apresentada nesse estudo, que é verdadeiramente pioneiro, né, do professor Cavanha, que foi meu orientador no doutorado, junto com os professores Hegum e Richard Taylor, que eram da Universidade de Harvard, onde lá nos anos 70 eles vão propor esses dois mecanismos minimizadores e a locomoção terrestre vai se utilizar bastante e vai dar uma série de informações sobre determinantes mecânicas do exercício ou do gasto de energia durante a locomoção terrestre. O grupo vem estudando isso especialmente na área humana, em áreas aplicadas no campo da saúde, né? Então, estudando o mecanismo pendular que nós vemos aqui, que é representado um pouco como uma analogia a um sistema de um pêndulo invertido, né, que foi proposto inicialmente pelo professor Margaria como um ovo rolando, que nós caminharíamos de alguma forma similar a um ovo rolando, onde há variações ali de altura nesse ovo rolando, e essa variação de altura com essa estratégia de pernas, né, com o uso, né, da locomoção com os passos, possibilitariam uma troca de energia mecânica, de dois tipos de energia mecânicas atuando no centro de massa, ou seja, de forma geral ao corpo como um todo, de modo integrativo, né? Por isso que é um modelo integrativo, onde haveriam as trocas entre energia potencial e energia cinética ao longo do passo, né? E aqui a gente vê
que essas energias cinética e potencial ao longo do passo permitiriam uma suavização da energia externa total, né, da energia externa total do centro de massa, como a gente vê aqui uma curva em preto, né, onde as variações positivas indicariam trabalho mecânico positivo externo do centro de massa, e viria suavizado esse trabalho externo, essas variações, devido a esse mecanismo pendular, o que realmente acontece. Nós também estudamos na corrida, não vai ser o tema de hoje, mas na corrida nós estudamos o modelo elástico também, e as assimetrias contato de Sprague, mas que é um assunto para outro dia. Então, vamos começar a mostrar aqui o que que acontece com o pêndulo invertido quando realizamos a caminhada nórdica. Resumindo um pouco, são achados dos primeiros experimentos meu em Rovereto, nós vamos observar que o pêndulo invertido é aumentado. Era em velocidade de 4, 6 km por hora, onde a gente vê que o pêndulo invertido é aumentado devido a um maior ajuste ou otimização da posição das curvas de energia potencial e cinética, um alinhamento maior que é dado pelo deslocamento de fase, que é um parâmetro calculado, né, que indica isso intuitivamente, esse maior alinhamento dessas energias com a curva que cheia da caminhada nórdica versus a caminhada livre, onde há um certo descompasso dessas curvas de energia, né? Então, os bastões adicionam um trabalho especialmente horizontal, que é importante, relacionado à técnica da caminhada nórdica, que tem essa característica do bastão inclinado, ou seja, com uma resultante, onde há um componente horizontal importante, diferente de uma técnica mais natural, mais verticalizada, né, onde não há essa impulsão à frente. E essa energia a mais adicionada via músculos, trabalho muscular de braços, né, ela adiciona esse alinhamento e, portanto, uma redução. O interessante é que quando nós caminhamos com bastões, usando a técnica da caminhada nórdica, as variações de energia são maiores. Eu aumento o comprimento de passada e sou mais oscilante. E as variações de energia em separado são maiores. Mas isso é contrastado, né, por um trabalho, por um mecanismo pendular mais otimizado. Okay? Aqui a gente vê o R-int, que é a transdução pendular ponto a ponto, onde nós notamos também que durante a caminhada nórdica, na linha preta, os valores de recovery instantâneo, né, ponto a ponto, são menores, enquanto que na caminhada livre, desculpa, são maiores, né, são maiores em geral. Por exemplo, aqui nessa segunda fase aqui do apoio simples da caminhada, que é mais ou menos indicado pelo valor menor, nós vemos que a caminhada nórdica permite uma troca de energia maior durante um bom período. Isso explica o mecanismo pendular, de uma forma geral, maior na caminhada nórdica, em relação à caminhada livre. Porém, o gasto energético total, nós temos que lembrar que isso aqui atua, esse mecanismo pendular atua sobre o trabalho externo ligado ao centro de massa. Porém, o gasto de energia metabólico é maior na caminhada nórdica. E por que isso? Porque o trabalho externo é mantido em pessoas normais, nós vamos ver que no Parkinson isso já é um pouquinho alterado, mas com o uso de bastões, nós temos um maior trabalho interno de braços, tá? E fecha a conta. O trabalho total, que é o somatório do trabalho externo e interno, ele vai ser maior devido ao maior trabalho interno, especialmente o trabalho de braços. Ok? Então, de forma geral, num padrão normal de marcha, a caminhada nórdica vai adicionar aí um maior gasto de energia devido a um trabalho interno de braços. Okay. Bom, falando um pouquinho já em Parkinson, tem um trabalho de mestrado do Henrique Leal do Nascimento, hoje professor do Instituto Federal do Pará, né, onde agora estamos organizando inclusive a tese dele, organizando o início da tese de doutorado dele, mas no mestrado ele vai testar então esses padrões nos Parkinson. Nós vamos realizar uma atividade, a caminhada nórdica versus caminhada livre, em Parkinson versus grupo controle, que é um grupo idoso.
onde é a maior frequência ali de pessoas, e foram ajustados ali os grupos pela idade, que se caracterizou aí como um grupo idoso. Então, nós vamos focar na caminhada nórdica, onde aqui a gente vê um pouquinho as hipóteses que nós tínhamos no início, né? Então, ali está ongoing, mas na verdade esse projeto, esse trabalho já foi publicado no ano passado na Scandinavian Journal. E o que foi observado? As nossas hipóteses principais, que diferente do padrão normal, o trabalho externo com a caminhada nórdica, ela também aumentaria em função do Parkinson. Então, esses dois fatores estariam sendo alterados, diferente do padrão normal, onde o uso de caminhada nórdica, de bastões, né, ele mantém o trabalho externo por causa daquele recovery melhorado. Possivelmente, alguns achados ali sobre o padrão de marcha dele, cinemático e angular, que indicavam uma possível maior dificuldade da utilização desse mecanismo pendular. Ah, isso também potencializaria o maior trabalho total e, portanto, também uma perda da economia que já é bem estabelecida na literatura. Ok? Os desfechos, assim, de forma geral, as hipóteses foram confirmadas, elas foram parcialmente confirmadas, que, por exemplo, a recuperação pendular, ela não foi mantida, ela foi piorada, né? Em normais, ela é melhorada. Com o Parkinson, mesmo usando os bastões, onde eles se sentem mais seguros, que é a outra metade dos dados lá que nós vamos falar, nos Parkinson foi piorado, ou seja, há uma maior carga energética também para a atividade da caminhada. Ou seja, isso é uma das razões do porquê também eles caminham mais lentamente. E o porquê que nós temos que focar também em intervenções que aumentem essa mobilidade funcional, andando mais rápido, inclusive usando melhor o pêndulo invertido. Tá? O que mais? O que nós vimos? Há um menor comprimento de passada, que coincide, corrobora com achados anteriores, vistos até em revisão sistemática, publicado também pelo grupo. Há uma maior frequência de passadas, essas avaliações foram feitas no solo. A gente tem que lembrar que quando é avaliado na esteira, frequência de passada muitas vezes vem semelhante. Isso foi bem observado por um estudo anterior nosso, que eu vou depois mostrar ali no link. Uma revisão sistemática da Ana Zanardi, durante o mestrado dela. Menor ativação de músculos propulsores, especialmente de gastrocnêmio, há esse prejuízo, e o uso de bastões, ele um pouco que permite compensar essa falta de atividade propulsora à frente. E há uma perda, né, de dissociação de cinturas, né, a relação entre cintura pélvica e torácica, né, essa dissociação de cinturas, ela é reduzida, e com a caminhada nórdica isso é atenuado, né, de certa forma. Isso já era observado por um estudo clássico de Van Emmerich, né, onde estudou a fase relativa contínua, que é uma parte ali do que a gente estudou para a parte de controle motor. E o recovery foi piorado, como comentei para vocês. Aqui está um achado onde o recovery é um pouco menor no, nos Parkinson em relação a grupos controles, em relação ao nosso grupo controle idoso. Esses aqui são jovens, nessa linha, dados da literatura. Esses aqui são os nossos, onde mostram valores um pouquinho menores. E aqui a gente vê um exemplo prático também, para a gente não ficar só na teoria. A gente vê aqui um paciente caminhando um pouco antes de chegar no treinamento, até com casos de freezing e tal, né? A gente vê ali um padrão de caminhada mais acinético, né? Mais lento, mas também com a presença de um tremor. Muito bem, agora vocês vão ver 20 minutos depois como ele está caminhando. Vejam o padrão motor muito melhorado, que vai indicar o quê? Mesmo com esses bastões, comparando a um grupo controle, o pêndulo é piorado. Mas claro que o pêndulo é muito melhorado, ele contra ele mesmo, né? Quando eles usam bastões de caminhada nórdica, isso melhora. Fica pior, claro, em relação à questão da doença de Parkinson. Eles não têm um padrão total muito melhorado. Por exemplo, algo que é bastante difícil para eles, vou dar um detalhe aqui de algo prático de treinamento do dia a dia, é esse uso, essa flexão aqui exagerada de cotovelos, né? Onde é um erro técnico básico, inicial, mas que muitos pacientes não conseguem realizar isso. Muitas vezes, quando eles conseguem fazer o movimento com o cotovelo estendido, eles acionam um quadrupedalismo, que é um padrão muito antigo nosso, né, que faz com que a marcha fique toda robotizada, e isso até acaba piorando toda a marcha. Então, a gente paga esse preço, por exemplo, desse detalhe,
né? Menos também em balanço do corpo, etc. Mas com um padrão de marcha que é muito, muito melhor, assim, qualitativamente, o comprimento de passada é muito maior, né? A dissociação, mesmo ainda sendo pequena em relação a um padrão normal, ela já acontece porque a pelve se mexe mais. Vejam que os ombros não se mexem tanto, mas isso, na verdade, é um padrão que acontece também até na marcha normal, né? Muitos vendem, às vezes, a caminhada nórdica como um padrão onde tu tens uma dissociação muito grande das duas cinturas. Isso não é bem verdade. A cintura torácica, por uma boa técnica de caminhada nórdica, ela é bastante fixa, né? Ela oscila, mas na verdade é reduzido em relação à caminhada normal. Tá? Então, esse é um cuidado aí que até o pessoal que trabalha com caminhada nórdica deveria rever, né, um pouquinho essa fala. Aqui eu tenho achados, então, de gerais de saúde, que eu queria tentar puxar para vocês, para dar indicadores gerais da importância da caminhada nórdica na saúde para Parkinson, mas já ligando ao segundo achado nosso, também é uma mensagem relativamente simples, me vai mostrar que há ganhos com os bastões de mobilidade, equilíbrio, casos de freezing, a capacidade aeróbica, que eram achados e eram esperados, um treinamento aeróbico era esperado que se melhorasse isso. O interessante é que no Parkinson, adicionando os bastões, os ganhos são um pouco maiores. Tá? E aqui há a questão do equilíbrio, que parece bastante óbvio, né? Mas não tinha sido estudado especificamente sobre desfechos de estabilidade. E é o que eu vou mostrar um pouquinho para vocês agora. Aqui temos achados sobre energética. Nós vamos lá para estabilidade. Usamos um modelo da teoria do caos, onde a gente analisa a fase relativa contínua e dali saem os retratos de fase, de padrões coordenativos, onde a gente vê uma maior variabilidade ali da marcha, da caminhada nórdica. Nos membros inferiores, isso não é tão evidente, em pessoas normais. Aqui nós estamos mostrando em pessoas normais. No Parkinson é tudo um pouco mais variado, mas nesse mesmo padrão. Em membros superiores, o padrão de controle é bastante perdido, é muito mais variado. A estabilidade coordenativa é piorada com os bastões. Ou seja, certamente os automatismos posturais durante a marcha, eles são um pouco perdidos, são reduzidos com a caminhada nórdica. E isso nos indica também uma possibilidade de uma espécie de uma dupla tarefa durante a caminhada nórdica, o que é interessante, porque há também ganhos cognitivos com o uso da caminhada nórdica, né? Isso é importante também no Parkinson. Nós usamos as margens de estabilidade para medir a estabilidade dinâmica, que é um padrão ouro, né, para medidas de estabilidade. E aqui a gente tem as imagens que eu queria mostrar para vocês nessa parte final da minha fala, onde com o bastão, né, nós temos áreas de controle muito maior do que sem bastão. Né, onde nós temos as situações de alternância, né, de apoio simples e apoio duplo. Né. Aqui a gente tem situações de apoio simples e apoio duplo, mas com muito mais tempo para o apoio duplo e com uma base muito maior. E o ganho especial da estabilidade é lateral. Né, no antero-posterior, não, né, mas a estabilidade lateral é melhorada e é correlacionada à atividade da musculatura do glúteo médio. Né, que é um importante ali músculo de manutenção de postura, que está relacionado ao treino de Lemburg, durante o padrão de marcha, ao tilt pélvico, ao controle desse tilt pélvico durante o balanço. Então, um achado ali bem importante. Nós trabalhamos na prática sempre com a técnica correta, embora eles não consigam fazer, nós tensionamos eles para isso. Esse é um outro achado que eu queria trazer para vocês, que indica que esses ganhos de controle nos dão informações sobre treinamentos que são bem interessantes. Eu não vou discorrer aqui, né, de forma geral, em detalhes, mas que mostram essa possibilidade de responder à hipótese inicial. Possivelmente essa maior segurança e maior engajamento esteja ligado a esse uso mesmo, a algo muito, muito primordial da nossa evolução, que é a questão do quadrupedalismo, que está ligado a uma estratégia de artrópodos que remonta a milhões de anos de adaptações da área de controle motor, mas que também está relacionado a achados clínicos bem importantes, dessa maior estabilidade lateral de marcha, que está acionado também por um ganho maior do padrão de marcha, inclusive pela liberação de vias de dopamina do exercício usando bastões onde há apreensão manual. E já é mostrado isso, que isso é uma das vantagens daquele padrão motor maior que vocês viram no vídeo anterior. Tá? Isso mostra, então, uma ferramenta potente para todos,
desde adultos, como vem sendo visto, mas em casos de Parkinson, em grupos de envelhecimento mais extremo, os ganhos são maiores, inclusive, em relação à caminhada normal, mostrando aí um maior uso, inclusive, para esses grupos, né, comentados aqui. Agradeço novamente, quero agradecer aos colegas, meus alunos aí que nos auxiliaram, que participaram desses projetos aí ao longo do tempo. E novamente agradecer ao Danilo Boccalini, aos colegas todos, professora Rinaldi, que está fazendo a mediação dessa mesa, pelo convite. Obrigado pela atenção de vocês. Saudações pessoal, aqui quem fala é o professor Thiago Mata e eu sou professor da Universidade Federal do Rio de Janeiro e sou membro do Laboratório de Biomecânica Muscular. Primeiro, eu gostaria de agradecer ao convite do meu amigo Danilo, que me convidou pela segunda vez já, né, para o segundo simpósio, dessa vez, internacional online de ciência do exercício do esporte, pela Federal do Espírito Santo. É um grande prazer estar aqui, né, falando para vocês. Vou abordar alguma coisa que eu venho estudando há mais de uma década. Então, alguns materiais, alguns artigos, alguns estudos são de origem do nosso grupo de pesquisa. E, por exemplo, o caso, o tema dessa minha fala, essa minha rápida fala, é sobre os efeitos crônicos do treinamento de força nas adaptações estruturais ao longo do músculo esquelético. Tá? Esse aqui é meu e-mail, minha rede social. Quem quiser entrar em contato comigo, fica à vontade. Também queria dizer que é um baita de um prazer estar com o professor Tartaruga, o professor Felipe Carpes, nessa mesa redonda. E que seja muito produtivo para quem estiver assistindo. Rapidamente eu vou mostrar o conteúdo que eu vou falar nessa meia hora, que é sobre, basicamente, eu vou entrar no, no, na proposta do olhar dos tipos de hipertrofia. Depois eu vou abordar os efeitos agudos do treinamento de força nessa estrutura musculoesquelética. Depois eu vou entrar nos efeitos crônicos. E vou pautar a minha fala sobre basicamente as variáveis biomecânicas que podem influenciar nessas respostas, tanto agudas quanto crônicas, tá? Por fim, eu vou abordar rapidamente um estudo muito recente que esclarece muita coisa a respeito de uma das ideias baseadas nas variáveis biomecânicas. Primeiro, quando a gente olha a biomecânica e a hipertrofia associada ao treinamento de força, eu peguei uma revisão que foi publicada em alguns anos atrás, que ela vai mostrando sobre o efeito da comparação, tanto de maiores com menores amplitudes de movimentos nessa hipertrofia muscular. Numa questão ampla da coisa, os autores, não de forma errada, mas de forma restrita ao conhecimento, eles definem a hipertrofia muscular, eles falam que a hipertrofia muscular, ela é normalmente expressa pelo aumento dessa articulação transversa do músculo. Entretanto, quando a gente está observando o músculo de um olhar mais mecânico, mais biomecânico da coisa, a gente tem coisas mais interessantes a discutir, né? E aí vem ao caso a gente entender essas nossas propostas sobre a biomecânica muscular e o que a gente tem para acrescentar nesse conteúdo, tá? Então, quando a gente olha o conteúdo básico de biomecânica muscular, a gente olha a história da arquitetura muscular, que quer dizer a respeito de como essas estruturas estão organizadas dentro do músculo, né? E, obviamente, essas estruturas organizadas dentro do músculo vão gerar funções ou têm funções específicas. E a gente consegue observar essas ideias, as estruturas, de acordo com o que a gente está entendendo. A gente pode olhar essas estruturas desde da questão macro, como o músculo como um todo, ou um grupamento muscular sinergista, ou porções de um mesmo músculo. Só que a gente pode afunilando essa ideia e olhando mais a parte de um fascículo que compõe, vários fascículos compõem esse músculo. Ou olhar mais microscopicamente a fibra muscular, ou olhar mais microscopicamente como a miofibrila e os sarcômeros, que é a unidade funcional desse músculo. Como essas estruturas estão organizadas,
Bem, dependendo do tipo de intervenção que a gente for fazer, ou dependendo da forma que a gente for fazer essa intervenção, consequentemente, essas estruturas vão mudar de formas distintas. Mais ainda, essas estruturas vão mudar de formas distintas, dependendo de onde eu estou olhando para esse músculo, tá? Então, quando a gente está falando de hipertrofia, que é o foco principal do nosso assunto aqui, a gente pode pensar em crescimento transversal. Quando a gente pensa em crescimento transversal, a gente olha a primeira variável que se comporta mais com a capacidade de produção de força desse músculo, é a área de seção transversa anatômica, é a área de seção transversa fisiológica. Tá? E essa área de seção transversa fisiológica é o somatório de todas as áreas de seção transversas das fibras musculares que compõem aquele músculo. Tá? É muito fácil da gente avaliar isso, poucos trabalhos estimam essa área de seção transversa fisiológica. Mas é a melhor medida em duas dimensões. Em três dimensões, eu estou olhando o crescimento global daquele músculo. Então, o volume do músculo seria uma ideia da gente poder avaliar essa medida em três dimensões. Não é o caso. Outra variável que se comporta muito bem com esse crescimento transversal é a área de seção transversa anatômica. E se o músculo for pennado, se o músculo for fusiforme, essas questões elas são muito bem discutidas na literatura. Entretanto, outras variáveis, como a espessura do músculo, pode derivar para medida desse crescimento transversal. Mais especificamente para o fascículo, que é uma medida mais microscópica, esse crescimento transversal ele está muito associado ao aumento desse ângulo de pennação. As estruturas vão se reorganizando lá dentro do fascículo, consequentemente, essa reorganização vai fazer com que esse ângulo de pennação pode aumentar, e ele aumentando é um sinal de crescimento transversal. Por outro lado, esse crescimento pode ser longitudinal. E aí também a seção transversa anatômica ou a espessura do músculo, como derivações desse crescimento longitudinal, podem ser observadas. Entretanto, a gente está muito mais acostumado a imaginar esse crescimento longitudinal em termos de fascículo com o aumento desse comprimento dessa variável, com o aumento do comprimento desse fascículo. Entretanto, a gente tem formas e formas de observar isso e formas de induzir a isso. Só que a gente tem que entender que esse músculo ele cresce de formas diferentes, porque o músculo não é um cilindro perfeito. Ele não sendo um cilindro perfeito, a gente tem que entender como e medir, né, na verdade, como esse músculo cresce. E esse crescimento ele é chamado, de certa forma, como crescimento regional. Ou seja, a gente não sabe. Ou a gente sabe de algumas respostas a partir de alguns resultados de estudos, que esse crescimento ele pode ser ocasionado mais na parte proximal ou na parte distal, e isso a gente vai discutir ao longo desse nosso papo rapidamente aqui. Toda vez que eu estou fazendo um exercício, seja ele de forma aguda ou de forma crônica, a gente tem o chamado hipertrofia, que é o aumento daquele músculo. Aquele músculo aumenta de tamanho. A ideia é saber se esse aumento desse tamanho do músculo, ele é dependente especificamente de um exercício que tem um comprimento muscular pré-definido inicialmente, final inicialmente, tem torques definidos inicialmente e de forma final, e a gente repete esse exercício, esse movimento inúmeras vezes. Só que a pergunta, ela pode passar por essas questões, aprofundando um pouco mais. E se eu mudar o comprimento desse músculo? E se eu mudar o torque desse músculo, tanto inicial quanto final? E se eu variar esse torque, tendo posturas diferentes? Se eu mudar todas essas questões biomecânicas, como que esse músculo vai responder de forma tanto aguda como de forma crônica? A hipertrofia de forma aguda, ela é ocasionada pelo aquele exercício sendo realizado ali. Consequentemente, o coração ele vai bombear o sangue para direcionar o fluxo sanguíneo para aquela região. Isso aparece claro, e essa região ela vai aumentar de tamanho por um aumento de irrigação hídrica, tá? Esse plasma induzido para esse músculo pode ser estudado de forma aguda, com o aumento da derivação desse músculo, ou a gente pode pensar em reflexos da estrutura muscular, da arquitetura muscular, a partir desse exercício. E aí a gente já fez um estudo, publicou em 2020, mostrando que se eu fizer o supino, que é um exercício extremamente comum, olhando para o peitoral maior, na sua parte medial, central ou lateral, as respostas são diferentes.
Por exemplo, a gente viu que a espessura do músculo em indivíduos treinados após uma sessão de treinamento só com supino gerava aumento da parte medial do peitoral maior, mais próximo do externo, maior do que essa variação dessa espessura na parte lateral do músculo. Aparentemente, isso faz com que a gente tenha uma resposta aguda diferente comprimentos do músculo. Entretanto, a gente tem um outro paper publicado recentemente, na verdade foi aceito recentemente, está ainda para ser publicado, mostrando que se eu vario além desses comprimentos musculares, mas estou olhando em diferentes porções do peitoral maior, a clavicular ou a externocostal, dependendo da variável que eu estou olhando e dependendo da forma como eu estou realizando esse exercício, sendo com supino reto, com uma adução horizontal do ombro principalmente, no plano transverso, ou inclinando esse banco, quando eu tenho um movimento no plano entre a flexão e a adução horizontal desse ombro, como esse peitoral maior reflete essa adaptação estrutural de forma aguda. E dependendo de como eu estou olhando, se estou olhando via ariação transversa, eu tenho uma adaptação de um jeito, ou se eu estou olhando em uma dimensão via espessura do músculo, tem adaptação um pouquinho diferente. No caso, quando eu inclino o banco, a espessura muscular não mostra um aumento da parte clavicular do peitoral maior, que as fibras aparentemente são mais responsáveis para isso, para esse gesto motor. Entretanto, quando a gente está olhando para a seção transversa anatômica, via ultrassonografia panorâmica, que a gente mediu, a gente vê que a seção transversa da parte clavicular aumenta mais do que a externocostal quando eu inclino esse banco, fazendo com que a gente tenha uma primeira pergunta ou um primeiro questionamento sobre o tipo de variável, qual variável eu estou olhando para cada para parte diferente desse músculo. Pesquisadores japoneses publicaram dois trabalhos interessantíssimos, um deles fazendo exercício uniarticular, extensão de cotovelo com o ombro fletido, e o outro fazendo o exercício multiarticular com a flexão do ombro e extensão de cotovelo simultânea. E eles mostraram interessante via uma resposta estrutural, que eles chamam de ativação muscular via T2 de ressonância magnética, que a porção longa e a porção medial da parte proximal do músculo, quando eu faço exercício da esquerda, aumentava mais. Entretanto, no outro estudo, quando fazia o exercício multiarticular com a flexão, com extensão de ombro, flexão de ombro, perdão, com extensão de cotovelo, mostrou que a parte proximal, pelo aumento da porção lateral do tríceps braquial, associado à porção cabeça média, aumentava mais do que a porção longa e ou os outros comprimentos musculares. Entretanto, assim, uma das perguntas clássicas que a gente tem dentro da parte aplicada é saber se esses efeitos agudos se refletem em efeitos crônicos, né? Para isso, uma revisão sistemática foi publicada há pouco tempo atrás, numa revista extremamente aplicada, que tem alguns detalhes que a gente tem que levar em consideração quando a gente apresenta esse tipo de informação. Então, por exemplo, baseado naqueles achados agudos, os mesmos autores deram continuidade fazendo efeitos crônicos, treinando em torno de 8 semanas os mesmos indivíduos. E mostrou que, sim, para o tríceps braquial, aparentemente, quando se faz um exercício de forma aguda, a mesma parte aumenta a área de seção transversa de forma crônica, tanto para o exercício uniarticular, extensão de cotovelo, como exercício multiarticular, para flexão de ombro e extensão de cotovelo. Na sua parte distal, para extensão de cotovelo, no vídeo da esquerda, e na sua parte distal, para o exercício multiarticular. O que nos leva a crer e começar a refletir se realmente isso acontece. Para isso, um corpo de evidências deve estar muito bem claro para a gente. O mesmo grupo de pesquisadores fizeram um estudo semelhante, publicando alguns anos depois, para a cadeira extensora, mostrando que, para o reto femoral, um dos músculos agonistas ali, né, na cabeça, na extensão do joelho, aumentava mais de forma aguda a sua parte distal, assim como o vasto medial, que aumentava mais a sua parte proximal, como efeito agudo desse exercício.
quando a gente observa isso de forma crônica, o reto femoral se comporta da mesma maneira, tendo uma hipertrofia, um aumento da área de seção transversa anatômica proeminente na sua parte distal. Enquanto o vasto medial não responde da mesma forma, aparentemente ele responde de forma semelhante, tanto proximal como distal. Entretanto, esse trabalho ele dá um passo além, mostrando a comparação da média do que acontece no músculo inteiro, de forma aguda, e mostrando que, comparando as porções do quadríceps, o vasto intermédio aumentava mais a área de seção transversa, quando era mais ativado, perdão, do que o vasto medial somente. Entretanto, de forma crônica, esse mesmo músculo não era um músculo que aumentava mais a área de seção transversa. Era o reto femoral, o músculo biarticular, durante o exercício. Mostrando que, comparando diferentes grupamentos, diferentes feixes musculares, a resposta aguda e a resposta crônica não é semelhante. E esse trabalho, esse resultado, já tinha sido demonstrado já pelo nosso grupo, quando a gente publicou um trabalho em 2015, mostrando que, independente se eu fizer a cadeira extensora ou fazer extensão de joelho no dinamômetro isocinético, o reto femoral aumentava mais a espessura do músculo quando comparado com os outros músculos do quadríceps. Tá? Entretanto, algumas perguntas vêm levantar questionamentos sobre o que eu posso fazer de diferente, avaliar de forma diferente ou induzir de forma diferente, biomecanicamente falando, para que eu tenha respostas distintas ou que não tenha respostas distintas. E aí, pensando em perguntas como velocidade de execução, a variação da amplitude de movimento, variando o ângulo articular, consequentemente variando o comprimento muscular, ou pensando em variações de tipos de resistência, ou pensando num treino completo, como esse músculo se responde em diferentes comprimentos dele quando eu estou associando essas perguntas. Primeiramente, vou falar da velocidade, e quando eu estou pensando em velocidade angular, eu estou me referindo principalmente a velocidades positivas e velocidades negativas, ou seja, o exercício concêntrico e o exercício excêntrico. Sabendo que no treinamento excêntrico a gente consegue produzir mais torque, mais força, produzir mais força, essas adaptações aparentemente são diferentes. Quando se olha o volume do músculo, comparando esses dois exercícios, após um período de treinamento lá no leg press, a gente consegue observar que o volume do músculo aumenta da mesma forma, ou de forma semelhante, entre esses dois tipos de intervenção, positivo ou negativo, né? Concêntrico versus excêntrico. Só que quando a gente está olhando especificamente para o ângulo de pinação e comprimento do fascículo, dependendo de como eu faço o exercício, essas adaptações são diferentes. Então a gente já começa a entender que, dependendo da forma como eu estou olhando o músculo transversalmente ou longitudinalmente, essas adaptações podem ser diferentes, tá? Só que mais interessante é quando a gente está olhando em diferentes comprimentos do músculo. A gente vê que a parte distal do músculo, do vasto lateral, no caso desse exercício, ele aumentou mais via a área de seção transversa anatômica quando eu estou fazendo o exercício de forma excêntrica. Entretanto, quando eu estou fazendo o exercício de forma concêntrica, a parte central do vasto medial, a parte média do vasto medial, ela aumentava mais. Então, dependendo de como eu faço o exercício, eu consigo dar ênfase a certos comprimentos do músculo. Isso é algo interessante. Mas ainda, quando eu estou olhando também comparando concêntrica e excêntrica, só que eu estou comparando concêntrica e excêntrica rápida ou lenta. Esse trabalho publicado alguns anos atrás mostrou que, independente do comprimento desse músculo, se estou fazendo um exercício excêntrico rápido, aparentemente a resposta ela é mais aguçada do que quando estou fazendo um exercício de forma concêntrica rápida ou de forma concêntrica ou excêntrica lenta. Mostrando que isso é um dado interessante e relevante para a gente pensar da forma como eu estou realizando o exercício. Ou seja, aparentemente a forma excêntrica lenta mais pesada, com maior sobrecarga, pode ser uma estratégia maior de aumento dessa estrutura. Entretanto, não varia em relação ao comprimento dos flexores do cotovelo, por exemplo. A segunda pergunta é sobre amplitude de movimento. E aí o trabalho publicado por Vila Matos e colaboradores em 2018 mostrou que variando amplitude de movimento,
Eu não consigo interferir nessa adaptação estrutural via arte seção transversa anatômica em diferentes comprimentos muscular, comprimentos musculares, proximal, médio e distal, também desse vasto lateral. Só que é interessante que, independente de como eu faço, a gente consegue observar que a adaptação de forma proximal, ela é muito mais atenuada, muito menor quando eu estou comparando com a parte medial ou a parte distal desse mesmo músculo. É interessante a gente conseguir entender isso. Entretanto, variar a amplitude de movimento parece não ser um fator determinante nessa adaptação em diferentes comprimentos desse músculo. A literatura também vem mostrando interessantes resultados quando eu estou comparando várias resistências. E aí, por exemplo, a gente publicou um trabalho em 2017 mostrando que se eu estou fazendo um exercício na cadeira extensora, que é um exercício muito convencional, com validade externa muito grande, quando eu estou comparando com o exercício, com o mesmo movimento de extensão de joelho no dinamômetro isocinético, bem laboratorial mesmo, se essa adaptação de forma crônica, ela acontecia da mesma maneira. Então a gente mediu a arte seção transversa anatômica do reto femoral via ultrassonografia e a espessura desse músculo. E com uma imagem transversal, uma imagem longitudinal, o músculo, a gente mediu o comprimento do fascículo. Tá? É interessante porque são variáveis que uma dela é bem clássica de medida da hipertrofia, da adaptação estrutural, e as outras duas, na imagem da esquerda, na imagem A, a gente consegue ver adaptações tanto estruturais, de forma regional, transversal, como de forma longitudinal ao músculo. Então, a gente, como resposta especificamente da arte seção transversa e da espessura do músculo, independente se eu estou fazendo exercício na cadeira extensora ou no dinamômetro isocinético, treinamento no dinamômetro isocinético, a gente consegue ver que a parte distal ela aumentava mais, tanto pela espessura quanto para a arte seção transversa anatômica. Entretanto, quando a gente está olhando para o ângulo de pinação, que é uma medida especificamente de adaptação transversal, independente do exercício, independente do comprimento, a gente não consegue encontrar diferenças estatísticas a respeito disso. A parte distal, a parte proximal se adaptam da mesma forma, mostrando que eu tenho formas de avaliar esse músculo via a arquitetura do músculo que podem gerar respostas diferentes dependendo da forma como eu estou avaliando esse músculo. Por último, eu estou tentando mostrar para vocês agora uma questão associada à aplicação muito direta, no caso. O que foi feito, foi publicado em 2011, é um trabalho do nosso grupo também. A gente comparou em três comprimentos do braço, do húmero, no caso, desculpa, do braço, proximal, médio e distal, tanto os flexores de cotovelo como os extensores de cotovelo. Como a gente bem sabe, os flexores de cotovelo, o bíceps braquial principalmente, é um dos maiores ali, no caso, ele é um músculo fusiforme, então não faria sentido medir ângulo de pinação nesse músculo. Entretanto, o tríceps braquial, a porção longa, ela é considerada um músculo pinado. Então, fazia total sentido a gente medir o ângulo de pinação desse músculo em diferentes comprimentos. Só que a gente não fez um exercício como boa parte dos trabalhos anteriores. A gente aplicou diversos exercícios, um treinamento completo, e a gente viu o que acontecia de forma real nesse músculo. Então, para os extensores do cotovelo, tanto a parte proximal, média e distal aumentavam de forma significativa, entretanto, de forma homogênea ou sem diferença estatística, tanto para a espessura desse músculo como para o ângulo de pinação desse músculo. Então, os extensores do cotovelo respondiam de forma homogênea. Entretanto, os flexores do cotovelo não. E dados realmente interessantes mostraram que, se eu fizer o exercício, se eu não me engano, era supino, a extensão de cotovelo na polia, a puxada aberta com adução horizontal, adução do ombro e flexão de cotovelo e a flexão do cotovelo uniarticular. A gente mostrou que tanto a parte proximal, todo mundo aumenta, toda a parte proximal, médio e distal aumentavam, né, hipertrofiava, aumentava a espessura desse músculo. Entretanto, a parte proximal aumentava mais, aumentava 12% e era estatisticamente maior do que a parte média e a parte distal. Isso nos levou a crer que,
O músculo, de uma forma geral, os flexores de cotovelo, de uma forma geral, hipertrofiavam mais a sua parte proximal do que a sua parte média e distal, quando eu estou fazendo o exercício de forma regular, após 12 semanas de treinamento com vários exercícios. Por fim, um achado que vale a pena a gente levar em consideração é pensar o motivo pelo qual esse comprimento do fascículo, quando eu estou olhando lá para aquele trabalho mostrando o aumento do comprimento do fascículo, o motivo pelo qual esse comprimento do fascículo aumenta. Até esse ano, acreditava-se piamente que o comprimento do fascículo aumentava por causa principalmente do aumento da quantidade de sarcômeros em série, fazendo com que esse fascículo aumentasse, e aí, consequentemente, o comprimento desse fascículo aumentava mais quando estou fazendo principalmente o treinamento excêntrico. Pois bem, Pincheira e colaboradores acabaram de publicar esse estudo, tem alguns meses, falando dessa proposta, olhando em diferentes comprimentos central e distal para esse exercício que é a flexão nórdica, tá? Mostrou que, aqui no gráfico superior, o comprimento do fascículo aumentava realmente, quando estou fazendo esse treinamento excêntrico, na sua parte distal, entretanto, na sua parte central do bíceps femoral, porção longa, não aumentava. Quando era medido o comprimento do sarcômero e não o comprimento do fascículo agora, a resposta era semelhante. Os fascículos, os sarcômeros, perdão, eles aumentavam mais na sua parte distal, entretanto, na sua parte central, eles não aumentavam. Como resposta, a gente consegue entender que o comprimento do fascículo, ele aumenta não por causa do aumento da quantidade de sarcômeros em série, e sim pelo tamanho desse sarcômero. Entretanto, a gente consegue entender que essa adaptação, ela é regionalizada próxima à articulação que está se mexendo, tá? Esse estudo é muito interessante e vale a pena depois dar uma lida, uma conferida. Baseado em toda essa minha ideia, que eu venho discutindo desde a década passada, junto com o nosso grupo de estudo, nosso grupo de pesquisa, esse trabalho foi muito interessante, mostrando anatomia, do Jornal de Anatomia, mostrando, obviamente, pelo mesmo pesquisador que publicou diversos estudos nessa temática, que as medidas de acompanhamento, seja por crescimento ou seja pelo treinamento, elas devem ser estudadas, devem ser realizadas em diferentes comprimentos desse músculo, porque dependendo do comprimento que eu estou medindo, eu posso ter respostas extremamente distintas. Então, assim, como conclusões, rapidamente, a variável da arquitetura muscular, ela tem uma importância enorme. Então, dependendo da técnica que for usada para medida, via ressonância magnética ou via tomografia computadorizada, essas adaptações, elas são extremamente importantes. A gente viu diversos trabalhos mostrando que a espessura do músculo aumenta em um, ou o ângulo de pronação aumenta em outro, o comprimento do fascículo também é uma variável bem interessante, principalmente quando a gente está falando com um treinamento excêntrico. Outra proposta, outra ideia que a gente tem que levar em consideração é o tipo de músculo avaliado. Músculos fusiformes ou músculos pennados, eles podem responder de formas diferentes. Para isso, a gente tem que avaliar esses dois tipos e extrapolar dados de um músculo para outro músculo. Ele tem que ser muito, tem que ter muito, muita cautela para a gente poder fazer isso. A gente pôde, a partir da literatura, mostrar que detalhes biomecânicos influenciam diretamente os resultados em diferentes comprimentos do músculo. Ainda tem muita coisa para ser estudada, ainda tem muita coisa para ser avaliada, e a literatura está crescendo e está evoluindo nesse sentido. Diversos outros trabalhos ainda vão sair com essa proposta. A gente tem que ter cuidado ao extrapolar os dados de medidas em apenas um local, tá? São passos importantes que a gente tem que levar em consideração para que a gente tenha uma conclusão, uma específica, e ter um direcionamento no que acontece no músculo quando a gente está fazendo esse tipo de treinamento. Bom, queria agradecer a oportunidade mais uma vez de estar aqui. Daqui a pouco a gente vai para a mesa redonda. Agradecer mais uma vez ao Danilo, ao simpósio todo, parabenizar a proposta e dizer que eu estou aberto a esclarecimento de questões, de dúvida, parcerias, contatos. Fiquem à vontade, entre em contato comigo
que se eu puder ajudar e contribuir com alguma coisa, vai ser de grande prazer. Forte abraço e até a próxima.